A Vike que eu fiz o projeto dela em 2017, eu acho. Vai fazer 2 anos, né? Mês que vem faz 2 anos. Tem um vídeo meu no YouTube com ela, com um desenho. Aqui. Eu montei, já dei uma volta. Agora eu vou queimar a pintura dela hoje ainda. Tá? O quadro é de alumínio. E aqui atrás é ferro fundido. Eu fiz uma adaptação no quadro aqui, ó. Tá vendo? Bem reforçado aqui. Botei um grilhão aqui de base, tá vendo? Só para não vir para frente, só como suporte mesmo. Meu quadro é um quadro da Caloi original, né? De liga leve. Tem amortecedor no centro, regulado, e amortecedor na frente. Aqui são aro 20, né? Reforçado, aéreo. Com freio a disco nas duas rodas, 7 marchas atrás independente, são individuais, né? As duas tração é dupla, não é uma só, é dupla, viu? Passadores aqui semiautomático, né? E aqui é o suporte da cadeirinha do meu filho, viu? Aí é toda Caloi, é toda original, né? Eu ia fazer o quadro inteiro todo do zero, mas só que como eu tinha já um quadro de alumínio, eu aproveitei porque tem amortecedor no centro, né, para poder ficar decente. Aí eu lixei aqui as partes que precisa e já dei um acabamento, dei uma lavada e daqui a pouco eu vou passar o spray preto fosco, beleza? Pronto. Esse aqui é meu pequeno do vídeo aí que vocês viram aí no YouTube, viu? Que tava lá dizendo que ia pegar a moto e andar. E hoje ele teve a oportunidade de pegar e sair comigo para dar uma passeada já. Viu? Aqui é o assento ali. E aí como ficou. Totalmente reforçado aí. Show de bola. Tá aí. Tamo junto, um forte abraço. Fica com Deus. Meu nome, pai, Dragon. Você fala Dragon Fish. Ah, meu filho é demais. Só tem 2 aninhos. Aí sim, viu? Tá aí, galera. Tamo junto.
O El Capenga pra ir. Ó. A bicicleta cheia, eu com o braço só. Aí, ó. Tá vendo? Quatro sacos de compra na gaiola. Vamos pra casa. Fala galera, beleza? O El aqui. Como eu disse anteriormente, galera, eu fiz um projeto com uma bicicleta, né? Uma bike triciclo para pesca. Eu tava fazendo tudo aqui, mas só que aqui não deu para fazer, ficou muito caro mesmo, para usinar o material, o eixo, o diferencial aqui. E como um colega, né, tava fabricando, eu preferi pegar diretamente com ele pela internet. E aqui eu só fiz só mudar um pouco as adaptações dela, que é para mim, porque meu quadro é um quadro original da Caloi e ele é totalmente diferenciado de um quadro simples. Então esse projeto que eu ia fazer não ia dar certo, porém, comigo claro que não, né? Se eu fiz o desenho antes de fabricar qualquer coisa, então com certeza para mim era dois palitos. Rabisquei na hora no caderno, no papel, rabisquei na hora mesmo lá, medi tudo novamente, cortei aqui, cortei ali, emenda aqui, só daqui, só dali. E meu testículo saiu. E já fiz várias voltas com ele para mercado. Peguei muito, botei muito peso em cima. Cheguei a colocar cerca de 80 kg fora meu peso, né? Que eu sou um pouco pesado. E tranquilo. Subi ladeira, desci ladeira. Fora que anda bem pra caramba. E como foi feito para a pesca lazer com a família, fiz aqui meu suporte de vara, que é para levar meus caniços para a praia e também deixar como suporte na praia. E vamos lá, vou botar no lugar. Aqui foi utilizado aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5 luvas de 40 de esgoto, uma vara, meia vara de cano de 40, viu? Que é no caso 3 metros. Junção, duas junção de 40, um T e dois joelhos. E espera mais um pouco aí que vocês vão ver como ficar a nossa bike aqui do Clube da Pesca, para poder, além de representar o Clube da Pesca, tá representando a minha pessoa, né, claro. E também vou curtir bastante com ela e pescar, né, que também tenho debilitado no meu braço, como vocês sabem. E isso para mim aqui vai ser um alívio muito grande, pra não sair carregando um bocado de tralha nas costas. Tamo junto. E aí galera, beleza? Olha aí, né? Eu utilizei aqui, ó, lacre, utilizei aqui 2, 3, 4, 5 aqui, 5 no outro lado e mais 2, 4, 4, vou botar, só 4 tá bom, viu? Aqui tá bem seguro, não pode botar demais não, pra não esmagar o cano também, beleza? Aí tá aqui, ó, o suporte todo feito aqui, né? Vou mostrar aqui pra vocês aqui como fica, ó. Colocar aqui minha varinha de carretilha aqui, né? Tô na praia lá, deixo lá parado, né? E aí tô pescando com meu boião. Vai ficar um molinete aqui com boião, outro aqui com um pop, né? E eu vou ficar brincando com outros aqui, certo? Aqui é só para deixar fixado lá enquanto eu tô pescando, né? Com material, viu? Chegou o comandante aqui mandando em tudo, né? Meu filho. Viu? E aí o que eu fiz? Eu fiz essa base toda aqui, né? Coloquei até ali embaixo, passando ali cerca de 10 centímetros. Não posso baixar demais, porque tem local que eu passo que o fundo encosta. E também não pode ser muito para trás, porque ela já é mais comprida que uma moto. Pronto. Aí tá aí o suporte, certo? Ainda vai ter melhoria, é claro, né? Eu não paro por aí. Que eu vou fazer uma base ali embaixo,
para poder puxar um pouco mais para trás para ela ficar mais firme ainda. Mas ela já tá fixa, ela vai ficar aí. Se pendura não, pai. Eita, o menino já tava se pendurando para ver se tá bom. E passou no teste, se pendurou, não soltou, tá bom. Viu? Aí tá aqui minha varinha com a carretilha, né? A carretilha aqui, perfil baixo, meu Elite. E aqui eu vou colocar um... Esse sistema é umas catarinas, minha catarina aqui de 4,20. Né? Tenho duas aqui, ó. São varas que eu fiz reparos artesanais, né? Varas antigas, tá vendo? E aí uma fica com boião, né? Uma fica com boião, a outra fica com popper. E uma vara, eu tenho mais outra catarina ali que eu vou colocar no meio. Fica com... Cuidado, pai, pra não apertar o dedo. Cuidado. Aí fica aqui no meio uma com linha de fundo, viu? Aí pra transportar, pra ir pro local pro outro. Bota minha caixa, bota tudo aí dentro, beleza? Essa aqui, galera, foi a bike que eu mostrei a vocês aí, eu fazendo com essa criancinha aqui, quando ele tinha meses, né? Hoje ele tá com 2 anos, foi 2017, né? Ele tinha meses de vida, viu? Tá aí meu pequenininho. Esse é o pequenininho que tava no meu colo quando eu tava fazendo desenho pra vocês, beleza? Eu sei que não é relacionado à pesca, né? Não é pesca, vídeo de pesca, mas é um vídeo, né, de como você pode ter uma bike, né, triciclo para poder efetuar suas pescarias e também fazer exercício físico, que isso é muito importante, que ultimamente o povo tá largando de andar e de pedalar para poder andar só de carro. Eu era um desses. Graças a Deus, mudei minha rotina e tô me sentindo ótimo. Espero que vocês também façam isso. E muito obrigado mais uma vez. Quem gostou aí da dica aí de como fazer, deixa aquele like, viu? Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Galera, eu tô fazendo uma campanha aí de ajudar o próximo. Se você também quiser participar, viu? Em doações, viu? Só entrar em contato comigo. Estará aqui embaixo, aqui na descrição, todos os detalhes possíveis. E muito obrigado mais uma vez. Um abraço de Well Dragonfish a todos vocês e do nosso clube da pesca Dragon Fishing. Sinta-se à vontade para poder tirar dúvidas, viu? Se assim existir dúvidas, e estarei sempre disponível a vocês. Muito obrigado mais uma vez e Last Fishing. Vamos lá pescar.
liga pra bagunça não, galera. Tô aqui traquinando aqui. E quem gostou aí, já se inscreve no canal, ativa aí o sininho de notificações, compartilha nossas ideias com os colegas aí, pra poder, quem estiver precisando aí, fazer um suporte, né? Ou pra moto, ou pra bicicleta, triciclo. Um suporte ótimo aí, ó, pra gente fazer a brincadeira de pescaria de praia. Beleza? Vamos fazer aqui a... Vou colocar aqui a bucha, né? Não, tá aqui dormindo. Tem uma pestanazinha. Desculpa aí pra não estar com perfeição, porque eu já tô me recuperando da cirurgia ainda. Só que eu sou muito reativa, não paro, né? Eu vou até meu limite, né, claro. Se eu chego no meu limite, eu chego no meu limite e fico. Não faço, né? Aí tô aqui fazendo aqui um... ajeitando o suporte aqui, galera. Esse aqui a gente vai ter que fazer a colagem dele no lugar, pra depois a gente tirar e fazer os demais. Aí você vai fazer... O que o El tá fazendo com aquele negócio ali? Botando esse negócio pra cima. Depois vocês vão ver o que é. Beleza? Aqui a colher é diferente. Vou colocar aqui. Só escorreu aqui, encostou, já deixa na posição, porque depois que colou aqui já era, viu? Já deixa assim na posição, porque depois que cola, meu filho, já foi, baby. Beleza? Filé, tá certinho aqui. Agora a gente vai fazer do lado de cá. A gente vai botar isso aqui, encaixar aqui um pouquinho. Aqui a gente vai colocar a cola, uma quantidade que ela corra até embaixo. É só pegar aí. Gostou? Já tá alinhado. Filé, filé. Beleza? Agora aqui a gente pega. Afoga um pouquinho aqui. Vamos lá. Ai, escova meu braço, não acaba. Aí. Ele vai encaixar aqui, ó. Beleza? Tá ficando bonito. Agora vamos lá. Primeira base já foi feita ali, certo? É depois, ó. Deixa eu ter uma coisa aqui pra fazer de exemplo. Eu vou fazer um suportezinho com tipo uma base dessa aqui, que quando vier com ele, só pegar e encaixar aqui, ó. E já vai ficar encaixado, tipo assim. Não liga pra esse negócio aqui não, viu? Aí encaixa, mas vai encaixar aqui, ó.
Só aqui. Pop, encaixou aqui, ele fica certinho aqui. Aqui é o suporte de meio, vai ficar com os anéis.